esse é um momento de celebração. A primeira vindima da vinícola Vaz. E as uvas estão prontas para serem colhidas. As uvas são colhidas à mão, garantindo que apenas as melhores sejam selecionadas. Estamos aqui na primeira edição da Vindima da Vinícola Vaz. E encontramos aqui o casal lindo, o seu Nelson e Joelma, né, que estão aqui visitando em família. Vamos conversar um pouquinho com eles. Tudo bom, Nelson? Tudo bom, Joelma? Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Queria que vocês falassem pra gente se vocês são de Morro do Chapéu, de onde que vocês vêm. Pois é, a gente é da cidade de Barra Bahia aqui, Barra do Rio Grande. Ah, sim! E a gente recebeu o convite de Jara, a gente vem acompanhando também o trabalho do Jara aqui nas redes sociais. A gente já conhecia a vinícola antes também e despertou mais o interesse de estar visitando, porque é um parceiro que a gente já conhece, ele sempre vem crescendo, sempre vem se reinventando, se modernizando, e a gente não poderia deixar jamais de prestigiar o nosso amigo e querido Jairo Vaz. Ele está vindo aqui, que coisa boa! E trouxe a família toda, né? A família toda, isso. Para celebrar nesse momento especial. Estamos aqui agora com esse momento mais especial, né? Que é o momento da real colheita, da nosso momento da primeira edição da Vindima aqui da Vinícola Vaz. Estamos aqui com o casal, Rafael e Elisandra, e eles vão compartilhar conosco um pouquinho do que estão achando dessa experiência única, dessa vivência deles aqui na Vinícola Vaz. Olha, eu me sinto tão honrada de estar participando da primeira Vindima aqui da Vinícola Vaz. Estou emocionada porque é a primeira vez que a gente participa de um evento, de uma celebração que é fazer essa colheita da uva Pinot Noir. E a minha família está extremamente feliz de estar aqui com a família Vaz participando e festejando a colheita da uva. É uma celebração, né? Muito, muito importante para o seu Jairo e a gente fica muito feliz, né? Ver o projeto que ele criou e agora está aqui acontecendo, crescendo, né? Trazendo isso para essa região é muito importante. A gente está feliz e contente de estar podendo participar. É isso aí. A Bahia está de parabéns com o seu Jairo trazendo aqui para a gente essa oportunidade de celebrar a felicidade que é colher junto com a família Vaz as uvas. Perfeito. E nós que estamos mais felizes ainda de estar recebendo vocês aqui na nossa cidade e na Vinícola Vaz. Obrigada. E agora nós vamos colher nada mais merecido do que um depoimento do sobrinho do senhor Jairo Vaz. É o Bernard Vaz e a sua linda esposa que também está aqui acompanhando nesse momento tão especial de celebração da primeira vindima da Vinícola Vaz. Bernard, fala pra gente um pouquinho da tua experiência, não sei se você cresceu já nesse meio, compartilha com a gente um pouquinho aí do que você está achando dessa vivência aqui com tantas pessoas. Eu estava conversando ontem com um amigo que veio também com a gente, que desde a minha infância, adolescência, eu sempre passei minhas férias com meu tio no projeto que ele tinha de fruticultura irrigada antes desse, né? E então, assim, eu cresci vendo os parreirais de uva também, né? Então, para mim, é muito bonito estar aqui hoje, nesse dia, nesse momento tão bacana. E quando montou também aqui a vinícola, os primeiros vídeos eu vim, acompanhei, né? Estive aqui com ele esse tempo todo. Adoro o clima de Morro do Chapéu, então sempre que eu posso, eu estou aqui com ele.
Então, para mim, é um prazer, né? Estar aqui vivenciando esse momento e espero que a gente possa fazer mais vezes essa vindima com todos vocês presentes. Amém, amém, com certeza. Vai ser uma sequência, né, de muitos momentos de celebração como essa, especial, porque, como você disse, você estava aqui quando ainda era um sonho, né? Porque ainda era um sonho no coração do seu Jairo Vaz e hoje está aqui com esse momento de realização, com tantas pessoas celebrando. Esse momento é muito especial, receber a família aqui também para estar compartilhando conosco desse momento. E para vocês que não conhecem a Vinícola Vaz, venham conhecer, porque é uma experiência incrível. Vale muito a pena. Vocês não vão se arrepender. Estamos aqui com Gabriel Garcia. Correto, Gabriel? E ele vai falar pra gente do como tá sendo especial esse momento pra ele. O que é que você tá achando, Gabriel, da vindima? Eu tô muito feliz, acho muito gratificante que é esse local. É muito importante vindima, né, fazer, tirar as uvas do cacho, né, depois vamos fazer a pisa da uva. É muito interessante, né, eu gosto muito. E já tomei um pouquinho do meu suco de uva. Ah, perfeito, é muito bom? Tá. Aprovado? Muito melhor que da minha casa. Perfeito, então. Então, se você não conhece ainda a Vinícola Vaz, olha o recado do Gabriel, né, Gabriel? É. Convida o pessoal para estar vindo aqui. Venham aqui, é ótimo. Obrigada, Gabriel. Estamos aqui agora com o Leléo, que participou do primeiro centro de pesquisas, né, junto com o seu Jairo Vaz. E ele vai trazer um pouquinho do depoimento dele, como é para o senhor que participou desde o início, agora está aqui participando desse momento tão especial que é a primeira vindima da Vinícola Vaz. Olha, é um momento ímpar, para mim aqui, para Morro do Chapéu. De qualquer maneira, nós tivemos o início de fazer o experimento lá com 12 variedades de uva. Das 12 variedades de uva, foi selecionada a quantidade de 5 variedades, que deslocou para esse projeto de Jairo Vaz aqui. Ele é uma pessoa investidor, visão futura, veio e acreditou no potencial de nossa terra e hoje está sendo realizado não só o sonho dele, como o meu também, que dei os primeiros passos no experimento que fizemos aqui, né? Para ver a viabilidade de produtividade, de qualidade de bebida, de tudo. Então isso se tirou todos os problemas e hoje estamos vendo, colhendo os frutos, né, dessa plantação. Graças a Deus é sonho realizado, não só dele, como o meu também, que tive nos primeiros passos, sobre a orientação dele, não posso deixar de falar do professor Juliano, que é pesquisador da Embrapa, que nos deu assistência técnica também, a Embrapa e tudo, aí tá esse resultado, esse fruto. Resultado perfeito. Esse momento tão especial de celebração, com né, Leléo? É especial mesmo, é uma grande comemoração. E para mim, o maior orgulho é ser um convidado especial do próprio Jairo Vaz, tá aqui presente. Ah, viu? Perfeito. Muito aí, obrigada. Nada. Pois é, estamos aí às ordens, precisando. Graças a Deus que a potencialidade do nosso município está chegando, né? Verdade. Pessoas como o seu Jairo acreditando, né, Leléo? Hoje está aí um grupo de investidores, né? Verdade. Não só na parte de vinicultura, da parte de uvas, como também de queijos, de embutidos, defumados. E assim está chegando pessoas mais para investir. Na nossa jeito. Cidade, e nas belezas vejo, naturais da nossa cidade, né? Isso é. Quando eu vejo hoje um resultado desse centro de pesquisa nosso lá, hoje já vê 4 polos de vinícola de Morro do Chapéu, para mim já está sendo bom, né? Tem 4 vinícolas hoje aqui. Satisfatório, né? É satisfatório. Ter participado. E outra coisa, e melhor é lá um centro de pesquisa que os donos não deixaram ir a óbito.
Estão mantendo. Hoje é a vinícola Santa Maria. Santa Maria, é verdade. Foi lá os nossos primeiros passos. Perfeito. Tá bem? Tá. Então, se vocês não conhecem ainda a vinícola Vaz, ou o recado de quem estava desde o início. Pois é, tá aqui. O recado é da seguinte ordem. É que não deixe de vir a Morro do Chapéu e, em especial, visitar a vinícola Vaz, porque é a pioneira, foi a primeira, que após o projeto foi essa. E essa daqui, Jari, com toda a sua experiência, com toda a sua capacidade, porque Jari é um catedrático na área. Ele tem conhecimentos profundos, tanto do fazer a muda a fazer o vinho. Verdade. Jari tem conhecimento a nível mundial. E não é à toa que ele não andou, não foi em países, foi em vários continentes. Verdade. Então tá aí o recado. Além de você conhecer essas belezas, você vai ser cheio também de conhecimento. Pois é. Estamos aqui sempre às ordens para chegar e contribuir com, tanto com a equipe de comunicação, com o pessoal que chega a se aproximar, se precisar de alguma coisa, alguma palavra amiga, estamos aqui para receber de braços abertos. Esse será o meu, a minha obrigação. A minha definição sobre isso é o seguinte, é que o Morro do Chapéu tem tudo para crescer, só depende de nós sabermos receber e acolher quem chega. Perfeito, Leléo. Aqui, como chegou aqui, Jário Vaz. Verdade, perfeito. Não poderíamos deixar de pegar o depoimento da Renata, que fez esse trabalho sensacional, fantástico aqui, né, de preparar essa mesa, de embelezar mais ainda esse evento tão especial, que é a vindima da Vinícola Vaz. E Renata, cunhada do seu Jairo Vaz, né, vai falar pra gente um pouquinho, né, de onde que ela é e desse trabalho fantástico e do que ela tá achando desse momento tão especial em nossa cidade. Bom dia, gente. Para mim é um prazer estar participando aqui desse evento fantástico, né? Promovido aí pela Vinícola Vaz. E como ela já tinha me apresentado, eu sou a Renata e eu sou de Medina, Minas Gerais. Então a gente veio direto de Minas, né? Minas para Bahia para prestigiar o evento. E para a gente é uma honra, né? Ter aqui a Decor Box, que é a nossa empresa lá em Medina, né? Perfeita. Que faz esse trabalho, com eventos lá. E nós temos também uma empresa familiar, que é a nossa casa, confraria, que os vinhos, né, da Vinícola Vaz estão presentes lá. E assim, bastante consumido e teve uma aceitação maravilhosa, né, pelos mineiros lá, pelo pessoal da minha cidade, gente, e região. Boa. Então a gente fica muito feliz mesmo, né? E a Decor Box, também eu não poderia deixar de falar, é uma empresa que é minha e da minha irmã, Juliana, né? A Juliana não pôde estar aqui, né? Mas eu vim, né, para estar representando e colocando a mão na massa mesmo, né? Perfeito. Organizando tudo aí com os produtos aqui da região. Na verdade, eu não trouxe nada de Minas. Nada de lá. Nada de Minas. A gente aproveitou realmente os produtos daqui, né? Que tem aqui, que eu acho que isso é importante. A valorização dos produtos da região. E essa experiência, para mim, está sendo única. Perfeito mesmo, né? E daqui a pouco eu tô me preparando para a pizza das uvas, das, né? Das uvas, perfeito. Então, gente, muito obrigada, tá? Pela oportunidade. Eu que agradeço poder estar entrevistando essa mineira fantástica, incrível esse trabalho que você faz. Renata, muito lindo mesmo. Parabéns pela sua empresa e pelo seu trabalho, viu? Obrigada, eu que agradeço. E esse momento único da experiência da pisa das uvas para extrair o suco que será usado para fazer o vinho. Agora estamos aqui com a Carmen,
que ela vai trazer um depoimento muito especial, porque não é a primeira vindima que ela participa, né, Carmen? Isso. Ela já tem outras experiências e ela vai poder falar sobre a experiência vivida aqui em comparação com as demais. E vai falar também um pouquinho sobre a nossa cidade, né, Carmen? Sobre esse projeto maravilhoso do seu Jairo Vaz aqui em Morro do Chapéu. Pois bem, eu já participei de algumas vindimas no sul, no Paraná e Santa Catarina. E a vindima da Vinícola Vaz é de longe a melhor, a mais informativa e a mais lúdica que eu já participei. Eu quero parabenizar muito a equipe da Vinícola Vaz, seu Jairo Vaz, pelo cuidado, pelo carinho, pela atenção que foi dedicada, não só à produção dos vinhos, à divulgação dos vinhos, como principalmente no trato às informações que foram dadas aos participantes. Quem gosta de vinhos ama muito mais e quem ainda não conhece passa a apreciar de uma forma admirável. Vocês realmente estão de parabéns. Eu já morei muito tempo aqui no Morro, já trabalhei, fui defensora pública aqui no Morro do Chapéu e eu não imaginava que Morro do Chapéu tinha toda essa potência que foi trazida pela Vinícola Vaz, né, seu Jairo, toda a sua equipe. O evento é simplesmente deslumbrante e precisa estar não apenas no calendário de Morro do Chapéu, mas no calendário nacional. Parabéns! Parabéns, Carmen, muito obrigada. Então, se vocês ainda não conhecem a Vinícola Vaz, está aqui aberta ao público de terça a domingo para você prestigiar, para você conhecer mais desse lugar. Olha o depoimento da Carmen, ela já viveu outras experiências nesse segmento, só que nenhuma como essa, nenhuma que se iguale, né, Carmen, a essa. Então prestigie você também a Vinícola Vaz, compartilhe nas suas redes sociais. Agora vamos ouvir aqui um pouquinho da experiência da Elise e do Luiz, que já passaram pela colheita, já passaram pela pisa, já ouviram ali mais sobre a produção do vinho. Elise, fala pra gente o que você tá achando desse momento tão especial da primeira vindima aqui da Vinícola Vaz. Nossa, eu achei incrível. Nunca tinha visitado uma vinícola antes. Achei maravilhoso todo o processo da colheita, os aprendizados, né, que foram compartilhados aqui. E é incrível fazer parte disso, de colher a uva, ver o processo da pisa, depois entender como é feita a fermentação e até chegar na garrafa. Né, um momento muito bom mesmo, é realmente festivo e interessante de estar perto e vivenciar isso. Ah, que coisa boa! E você, Luiz? Eu achei massa. Eu vim acompanhando Lisa, que é uma entusiasta bastante. Ela é a sommelier da casa. Ai, que maravilha! E aí a gente participou desse processo, que eu achei interessante o ritual de colher a uva, experimentando as uvas também. Cada uva, cada cacho tem um sabor, uma doçura diferente. Então eu achei isso fantástico. Ah, perfeito. Muito. E a Elisa arrasou na pizza, não foi? Ah, arrasou. Em ritmo italiano. Arrasou mesmo. Muito obrigada, Elisa. Muito obrigada, Luiz. Estamos mais uma vez aqui com o Nelson, que é engenheiro agrônomo, né? É colega de profissão do seu Jairo Vaz. Isso mesmo. Né, seu Nelson? E ele vai falar agora pra gente sobre essa experiência vivida da colheita. Porém, como ele é agrônomo, eu vi que ele estava ali no momento da colheita organizando algumas coisas. Então ele vai falar um pouquinho sobre esse momento vivido por ele, experiência ele e família, e também do que ele apreciou entre as pessoas. Ah, foi um momento especial, né? A gente está aqui fazer parte desse primeiro encontro aí. E a gente fica feliz porque o Jairo conseguiu agregar pessoas de diversas partes do país, pessoas do Rio Grande do Sul, pessoas do Vale do São Francisco, outras pessoas da Chapada. E a gente vê o crescimento, né, que essa região tem
E especialmente pela força-tarefa do Jairo Vaz, que é um grande lutador, um grande sonhador da vinicultura na Bahia. E a colheita foi um momento especial porque ali a gente consegue realizar um sonho, a gente vê para quem cultiva, a gente enxerga que é um momento ímpar, que é o momento da colheita, que significa que você fez um trabalho bem feito. Que é um trabalho de preparo do solo, um trabalho de adubação, de nutrição muito bem feita. Você tem que seguir um padrão e como o Jairo é muito específico, ele é bem caprichoso, o resultado não poderia ser outro. Então, eu vi que os resultados estão sendo bons e o Jairo falando que está muito satisfeito pelos resultados e a gente como amigo, como colega, fica feliz. Agora vamos pegar o depoimento do Pedro, depoimento extremamente técnico e profissional. Ele está há 23 anos com o seu Jairo Vaz aí, vivendo experiências, produzindo também conteúdos, exatamente, né, Pedro? Exatamente. E ele vai poder falar com mais propriedade sobre esse momento, sobre a articulação para esse momento, né, todo preparatório para esse evento tão maravilhoso e celebrativo. Exatamente. Bom, como ela falou, né, já fazem 23 anos que eu trabalho com o Jairo, né? Desde do primeiro projeto que ele implementou lá na cidade de Centro Sé, Bahia, um projeto também de uva, né? Era um projeto muito grande e o Jairo é isso. O Jairo é sinônimo de transformação. Onde ele chega, ele transforma a realidade daquele lugar. E não foi diferente aqui em Morro do Chapéu. Desde 2008, né, que ele frequenta aqui e ele implementou esse projeto, nem se falava na possibilidade de produzir vinhos, espumantes aqui em Morro do Chapéu. E o Jairo, ele vem como pioneiro que ele é, como um cara batalhador, um cara que gosta de desafio e gosta de realmente fazer as coisas acontecerem. Ele, para mim, é uma inspiração. E hoje a gente está vendo isso, vivenciando esse momento aqui ímpar, né? Todo mundo aqui tendo a oportunidade de degustar os vinhos produzidos aqui. A gente teve a brincadeira lá, todo mundo pisou a uva, vai receber em casa depois, né, que o vinho estiver pronto, uma garrafa da uva que as pessoas colheram, que as pessoas pisaram, vira o processo, está lá armazenado os vinhos, já a uva, né, para virar o vinho. E é isso, esse projeto do Jairo, ele é pioneiro aqui na região, ele vem com a proposta de trazer não só a produção de vinhos espumantes, mas também de criar uma situação nova, né, onde as pessoas possam ter uma opção diferente, né, de lazer, de entretenimento, né? Então, assim, é sempre bom. Recentemente, talvez você já deve estar sabendo, ele produziu aqui um evento, né, do Winemakers, né, onde ele buscou a qualificação dos jovens aqui de Morro do Chapéu. Então, o Jairo é isso, né? A Vinícola Vaz é isso. Ela vem justamente para mostrar que quando você acredita no sonho, quando você tem um propósito na tua vida e você quer muito isso, é possível, né? Então, é maravilhoso, é isso, né? Um brinde ao Jairo, que é o pioneiro, que é o cara que fez isso tudo acontecer e proporcionou esse momento para todos que estão aqui presentes. Estamos aqui na Cava, esse espaço sofisticado, maravilhoso da Vinícola Vaz, para novamente falar com a Nath e com o Leonardo, que agora já viveram mais experiências aqui na Vinícola Vaz, conheceram mais espaços e eu queria que eles relatassem agora como foi para você, Nath, a Pisa, como foi, Leonardo, o colher ali as uvas, essa experiência na vida de vocês. Compartilha com a gente como foi. Tem sido muito incrível, uma experiência realmente única. Desde o momento da colheita, você está ali imerso naquele momento e depois você vai fazer a pisa, que acho que nunca vai ter uma oportunidade de fazer isso de novo. E depois toda a degustação, né, que eles trouxeram para a gente com muito carinho. Então a gente teve a oportunidade de degustar desde champanhe até os vinhos e trouxeram também queijos e está sendo muito legal. Tô gostando bastante. Ah, perfeito. Realmente, a colheita, assim, é muito diferente, assim, né? E por mais que você esteja habituado a colher outras frutas, né? A uva, ela é muito diferente. É difícil você ver um pé de uva em qualquer lugar, né? Então, essa experiência de colher a uva foi muito diferente. Isso foi muito legal. Ah, que maravilha. Que bom que vocês gostaram. E toda a culinária aqui da nossa cidade, viu, Nath? Ah, que legal. Aqui da nossa cidade. Vocês que estão conhecendo agora... Tem muita coisa ainda para conhecer aqui em Morro e para todos que estão nos acompanhando também. Não deixem de conhecer a nossa cidade, conhecer a Vinícola Vaz,
Faça assim como a Nath e como o Leonardo, né? Pesquisa a gente lá no Google que você vai encontrar maravilhas aqui. É isso mesmo. Estamos aqui agora com a Iana Vaz, porque nós já acolhemos aqui, Iana, vários depoimentos de pessoas que estão realmente extremamente felizes com a experiência única que eles viveram aqui, que eles vivenciaram nesse dia tão especial que foi essa primeira edição da Vindima de vocês, né? Mas aí agora por trás dos bastidores não foi tudo tão fácil e rápido como foi hoje, né? Então eu queria que você falasse sobre a sua experiência de organizar esse evento e mais ainda do que você está sentindo de proporcionar para a gente um momento tão único como esse. Ah, é maravilhoso, porque passa um filme na cabeça, sabe, de como a gente começou e tudo mais. Eu não sei se vocês viram ali também, tem um barraquinho ali do lado, foi onde a gente começou. Essa parte aqui de trás foi a segunda extensão e hoje poder proporcionar para todo mundo, para a gente mesmo, a vindima de uma uva tão difícil de ser produzida e de ver todo mundo sendo muito feliz, assim, sabe, de estar colhendo e tudo mais, é muito gratificante. E é bom também que muita gente da própria cidade veio também para prestigiar. E aí a gente fica muito feliz de ver tudo dando certo, assim, sabe? Porque é uma correria nos bastidores para dar tudo certo. Imagino. A gente vai ver se está tudo ocorrendo como planejado, mas graças a Deus deu tudo certo. Sim, deu tudo certo. E sem dúvida, Iana, eu acho que você pode ter essa certeza no seu coração, a família Vaz, na verdade, né? Que vocês proporcionaram a todos nós uma renovação de alma e de espírito, porque foi tudo lindo e o ambiente totalmente agradável e nos proporcionou realmente isso, muita alegria e muita celebração nesse momento tão especial de vocês. Muito obrigada, eu fico muito feliz de ouvir isso, porque é um pequeno demonstrativo de que as coisas estão encaminhando, sabe? Com muito esforço que a gente faz, tudo, mas a gente fica muito feliz de estar proporcionando isso para todo mundo.